Oi, Fofuxos, tudo bem com vocês? E nosso desenho de hoje é cheinho de comida kawaii. Olha cada coisa mais fofa. Nós temos aqui fruta, sanduíche, suco, refrigerante, pipoca e muito mais. E não tá, Fofuxos? Vamos começar a colorir. Eu vou começar por essa maçãzinha fofa aqui, ela é todinha vermelha com a folhinha verde. E prestem atenção nos numerinhos de cada desenho, pessoal, porque no final do vídeo tem uma perguntinha surpresa. Segundo desenho kawaii é um refrigerante. Terceiro desenho é um delicioso x-salada. Quarto e quinto desenho, se tem sanduíche, é claro que tem que ter mostarda e ketchup. Sexto é um suco de framboesa. O último desenho é um gatinho, miau. Desenho número 8 é um pacotinho de pipoca com manteiga. Desenho número 9 é uma caixinha de leite. Próximo desenho número 10 é uma cerejinha. Número 11 é um pirulito kawaii. Número 12 é uma cupcake. Número 13 é a sobremesa predileta da Magali, que é a melancia. Número 14 são sobremesas bolinhas de pistache. Próximo desenho é um donut número 15. E aí, por último, mais uma cerejinha que é a número 16. E
E é isso aí, fofuchos, esse foi o vídeo de hoje pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. E como eu prometi, aqui vai a perguntinha. Qual é o desenho que eu pintei hoje com o número 8? Um grande beijo, fofuchos, no coração de todos vocês, fiquem com Deus e a gente se vê amanhã então. Tchau!